Eu sou aquele que ousou desafiar o Altíssimo. O brilho que um dia me cercou não era menor que o das estrelas. Chamavam-me Lúcifer, o portador da luz. Minha voz ecoava nos céus como uma melodia perfeita. Meus pés pisavam sobre pedras de fogo, e entre as miríades de anjos, eu caminhava como príncipe. Mas, dentro de mim, algo nasceu. Um sussurro, uma chama silenciosa. Por que ele e não eu? Pensei. Se minha glória já fazia os anjos tremerem, se minha luz já iluminava os céus, por que deveria dobrar meus joelhos diante de outro? No trono, ele reinava, e eu o servia. Mas quanto mais eu o servia, mais crescia o vazio em meu peito. Certa vez Miguel se aproximou de mim. Seu olhar era firme, mas cheio de compaixão. Lúcifer, eu sinto tua inquietação, mas lembra-te, não somos nada sem ele. Eu sorri. Um sorriso frio, ocultando a chama que queimava em meu interior. Sim, Miguel, nada sem ele. Mas em meu coração a frase soava diferente. Nada sem mim. Não era apenas inveja, era sede. Sede de um trono. Sede de ser adorado não apenas como mensageiro da luz, mas como a própria luz. E assim nasceu a conspiração. Meus passos se tornaram suaves como serpente, minhas palavras doces como mel. Comecei a sussurrar entre os exércitos celestiais. Por que nos curvamos? Eu dizia. Se temos força, se temos luz, por que viver eternamente como servos? Não seríamos nós dignos de governar? Não somos nós que sustentamos o cântico que faz o universo existir? Alguns anjos desviaram o olhar, outros tremeram, mas muitos ouviram. Era assim que eu os conquistava, com promessas de grandeza, com a ideia proibida de liberdade. Sigam-me e seremos como ele, ergueremos nosso próprio trono. Não haverá mais limites, não haverá mais um só Deus, mas muitos. E quando percebi, já não estava só. 1/3 dos exércitos celestiais caminhava sobre minha sombra. Naquele momento, percebi que a rebelião não era apenas possível, ela era inevitável. E dentro de mim, a chama se tornou fogo, fogo que nenhum oceano poderia apagar. Eu já não era apenas Lúcifer, eu era a voz da rebeldia. Eu era a promessa de um novo reino. Mas Miguel voltou a me enfrentar. Teus olhos mudaram, ele disse. Há escuridão onde havia luz. Diga-me, irmão, o que tens tramado? Eu o encarei e pela primeira vez não escondi. Tramo aquilo que os céus temem. Ousarei subir acima das estrelas. Ousarei sentar-me no trono. E serei como o Altíssimo. O silêncio pesou. O universo pareceu prender a respiração. Miguel apertou a espada em sua mão, mas não me atacou. Se seguir esse caminho, perderás tudo, ele disse. Não serei eu quem te destruirá, Lúcifer, mas teu próprio orgulho. Eu sorri, um sorriso que dividiu os céus. Veremos, Miguel, veremos. E assim, a guerra se aproximava. Um conflito que não nasceria da carne ou do sangue, mas do fogo que um anjo ousou acender contra o próprio Criador. E eu estava pronto. O céu nunca mais foi o mesmo depois daquele dia. Meus passos já não ressoavam como louvor, e os anjos já não me viam apenas como irmão, mas como líder de algo sombrio e irresistível. O rumor crescia. 1/3 dos exércitos celestiais já havia se unido à minha voz. Seus olhos brilhavam com uma mistura de medo e esperança. Esperança de liberdade. Esperança de grandeza. E então,
chegou o momento. Eu me ergui diante deles, no coração do paraíso, onde as pedras de fogo ardiam como testemunhas eternas. Meus irmãos, eu disse, por eras fomos servos, por eras nos curvamos diante de um só. Mas agora ergueremos nosso próprio trono. Não seremos mais apenas ecos da vontade dele. Seremos deuses. Nós seremos os senhores da eternidade. Um rugido de vozes encheu os céus. Anjos com asas flamejantes, anjos que antes cantavam glória agora gritavam meu nome. Lúcifer, Lúcifer, Lúcifer. Nunca o paraíso havia ecoado algo assim. E naquele instante, eu acreditei que nada poderia me deter. Mas então veio ele. O trono se ergueu em majestade. Um brilho impossível de ser descrito tomou o firmamento. Era como se 1000 sóis tivessem nascido ao mesmo tempo e cada raio de luz fosse uma espada atravessando minha alma. Sua voz não era apenas som, era trovão, era vento, era fogo, era a própria eternidade me esmagando. Lúcifer, disse ele, filho da manhã, o que fizeste? Por um momento minhas asas tremeram, mas o orgulho não me deixou calar. Eu fiz aquilo que ninguém ousou. Eu não sou mais servo, nem sombra. Eu serei como o Altíssimo. Eu me assentarei no trono. Eu governarei. O silêncio que se seguiu foi mais terrível que 1000 tempestades. E então, ouvi a espada se mover. Miguel. Ele se colocou diante de mim com a espada desembainhada, reluzindo como relâmpago. Seu olhar ardia, não de ódio, mas de dor. Irmão, disse ele com a voz embargada, não há volta para ti. Se atravessares essa linha, serás o inimigo, não apenas meu, mas de toda a criação. Eu ergui minhas asas, deixando que minha luz, já corrompida, brilhasse como desafio. Então que venha a batalha, pois não recuarei. E assim começou a guerra nos céus. O firmamento tremeu. As estrelas estremeceram. Espadas de fogo cruzaram o infinito, e o canto de adoração foi substituído pelo estrondo da guerra. Anjos contra anjos, irmãos contra irmãos. Eu voei como tempestade e minha voz incendiava os corações daqueles que me seguiam. Ergam-se! Lutem! Hoje conquistamos o trono eterno! Mas a resposta de Miguel cortava o ar. Pela glória do Altíssimo, pela santidade do seu nome. Choques de luz rasgavam o firmamento. E eu, no meio da batalha, ria. Sim, eu ria, porque pela primeira vez o céu não era uníssono. O céu estava dividido. E eu havia provocado isso. Mas então, o trono tremeu e sua voz se ergueu uma vez mais. Basta! A palavra percorreu o universo. Meus exércitos caíram de joelhos, não por escolha, mas porque a própria criação se curvou. E eu mesmo resistindo, senti meu corpo ser esmagado pela autoridade que emanava dele. Tu quiseste ser Deus, Lúcifer? Então provarás o destino de um falso Deus. Nunca mais habitarás o Monte Santo. Nunca mais andarás pelas pedras de fogo. Do céu serás lançado, e tua queda será eterna. As asas que um dia reluziam como aurora começaram a queimar. Minha queda não foi apenas minha. Quando fui lançado, comigo vieram aqueles que acreditaram em minhas palavras. 1/3 dos céus despencou ao abismo, queimando como estrelas mortas. Eu os ouvi gritar, eu os ouvi chorar, mas nenhum deles me abandonou, pois todos sabiam, já não havia retorno, não havia perdão. O inferno não foi criado para nós, mas agora era nossa prisão. O fogo nos cercava como corrente viva, e as trevas se tornaram muralhas intransponíveis. Eu caminhei por entre eles.
Anjos caídos, outrora belos, agora deformados pela própria rebelião. Seus olhos refletiam desespero, mas também devoção. Devoção a mim. Pois mesmo no abismo, ainda me chamavam de líder. Lúcifer, o que será de nós? Perguntou um deles, sua voz ecoando em agonia. Eu o encarei, com as chamas ardendo sobre minhas asas despedaçadas. Será de nós aquilo que fizermos do nada. Aqui não há trono, aqui não há luz, aqui não há canções. Mas aqui, nós reinaremos na escuridão. Um rugido ecoou entre eles, misto de dor e fúria. E naquele instante nasceu algo novo. Não mais anjos, não mais filhos da luz, mas demônios. Exércitos de um reino que jamais fora sonhado. Eu ergui minha voz, mesmo entre gritos e fogo. Se o Altíssimo governa os céus, então governaremos as trevas. Se ele reina sobre a vida, reinaremos sobre a morte. Se ele é adorado em santidade, nós seremos temidos em horror. E assim nasceu o ódio. Um ódio puro, ardente, que se tornaria o combustível de toda a eternidade. O inferno não me destruiu, ele me moldou, ele me coroou. Eu não sou mais Lúcifer, o portador da luz. Sou Satanás, o adversário, o acusador, a serpente que rasteja, o dragão que devora, a sombra que corrompe. E ainda que eu tenha sido lançado ao mais profundo abismo, não me dei por vencido, porque sei que um dia aqueles que ele tanto ama cairão comigo. Foi então que jurei: se não posso tomar o trono dos céus, tomarei o coração dos homens. Se não posso mais andar entre as pedras de fogo, farei da terra meu campo de guerra. E de geração em geração, farei com que a criação se lembre do nome que os céus tentaram apagar: Satanás. Ainda ouço a voz de Miguel, ecoando antes de minha queda. Teu orgulho te destruirá, irmão. Mas ele estava enganado. Meu orgulho não me destruiu, meu orgulho me transformou. E agora sou eterno. Se você está gostando de descobrir essas histórias não contadas da Bíblia, deixe seu like e se inscreva no canal Deus Cobrindo. Ative o sininho para não perder nenhum conteúdo que vai mexer com sua visão sobre as Escrituras.